Gigi, nossa convidada ilustre, pra comemorar os 47 mil inscritos do canal. Chegamos faz pouco mais de uma semana aí nesse número. Tô muito feliz, só tenho a agradecer vocês que estão aqui, que acompanham o meu trabalho, que estão sempre deixando o like, que são inscritos, enfim, que fazem parte do dia a dia do canal, da minha vida, que me seguem lá nas redes sociais. Se você não me segue lá no Instagram, vai lá, @carlazaparoli, no Facebook também, não tem segredo pra me achar. E a Gigi, como é uma das minhas maiores incentivadoras, não poderia faltar nessa comemoração. Então, pensando que tem várias mamães aqui no meu canal e com essa onda de slime que tá aí por aí nesse YouTube, com mil e uma receitas, eu não, né? A Gigi chegou numa receita que é quase impossível de ter erro. Ela faz aí, vamos pôr 10 slime e todas ficam perfeitas. É uma receita muito boa, barata e que tanto você quanto o seu filho, se for um pouquinho maior, vai conseguir fazer. Se não, se ele for pititico, você vai poder fazer. Não é tóxica, tá? Então, assim, é perfeita, tá? Fala alguma coisa aí. Deixa seu like. Deixa seu like, se inscreve no canal se você for novo por aqui. E vamos pra receitinha. Então, pra fazer o ativador, você vai precisar de... água buricada. E o bicarbonato. Do quê? De sódio. Ah, tá. Obrigada, hein? Aí, ela vai fazer num copo de vidro agora pra vocês poderem ver. Mas como normalmente o ativador rende bastante, ela guardou nesse potinho de remédio aqui, mas você pode estar guardando num frasco qualquer, tá? Aí, quanto que vai de ativador, Gigi? De água boricada? Você coloca 2 dedos de água boricada, ou o tanto que você quiser, e cai uma tampinha. Então vai, a gente vai colocar 1 dedo de água boricada aqui dentro, porque senão vai ficar muito, né? Já tem que ir até. Aí, 1 dedo de água boricada. Um pouquinho de bicarbonato. Um pouquinho quanto? É uma pitada? Você pega com o dedo? É. Cadê? Tá, assim? Aí põe lá dentro e faz o que agora? Mexe com a colher, com a ponta da colher. Ah, tá. Não pode ser com parte de ferro, então. Tem que ser com a parte de plástico pra mexer. E você sabe o porquê ou você só faz assim e deu certo? Só faz assim, né? E deu certo. E tem uma hora que você sabe que deu certo o ativador ou não? É, quando a água fica meio transparente, meio branca. Aí bota mais um pouco de carbonato. Então, quando que você sabe que deu certo o ativador? Quando a água ficar branca. O que você tem que fazer? Vou colocar mais bicarbonato. Então você vai pôr mais uma pitada de bicarbonato aí. Vai, pega. Então, ó, pra 1 dedo de água boricada, vai 2 pitadinhas de bicarbonato de sódio. Tá. Aí, a gente tá usando, que deu super certo, essa cola aqui, ó, da marca Colapel, tá? Mas aí você vê a cola que você encontra aí na sua cidade, mais fácil, porque se não já viu, né? Aí a gente usa um potinho desses, assim, que você acha pra comprar em casa de material descartável. E põe mais ou menos o quê? Um 100ml de cola aí. 100ml de cola, pra você fazer uma slime num tamanho bom pra brincar, nem muito grande, nem muito pequeno. Se você quiser colorir ela, você vai colorir com guache. No caso aqui, você vai fazer ela colorida ou você vai fazer ela branca? Colorida. Que cor? Laranja. E aí, quanto você põe de laranja quando você faz? Nada aconteceu. Não, só sujou todo o chão. Quanto que você põe? Mostra aqui. Quando você vai fazer colorida, ela coloca mais ou menos esse tanto de guache. Vai, mistura. Como se fosse uma colher de café, ela põe de guache pra colorir a slime. E fica uma cor candy, né? Não fica aquele laranjão forte como era pra ficar, porque a cola é branca, então a cola acaba clareando o guache, né? Eu odeio o cheiro da cola, eu tenho um nojo que vocês não têm noção. Como eu falei no último vídeo, eu tenho nojo de quase tudo nessa vida. E aí agora você vai pôr ativador. Quanto que você põe de ativador? De pouquinhos a pouquinhos. De pouquinho em pouquinho? Como se vocês pegassem, então,
um copinho daqueles de remédio e vai pondo, ó. Não sei se a câmera vai focar. Tá vendo aqui, ó, no cantinho? Ela pôs isso aqui de ativador pra 100 ml de cola. E mexe. Tá vendo? Ela já começa a dar o ponto, a desgrudar. Eu sei que tem uma hora que você vai ter que tirá-la dali de dentro e pegar na mão pra mexer, né? Eu não sei qual é a hora. A hora que você vê o fundo e ela grudar inteirinha na colher. Quase inteira. Não é agora, porque senão vou me ficar tudo. Então tem que ver o fundo do potinho e ela praticamente enrolar na colher como se fosse um algodão doce, é isso? É. Eu faço isso, dá certo. E as slime dela dura pelo menos uma semana, assim, bem molinha. E fica bem puxenta, assim, esticando o fio, vocês vão ver. Aí, ó, deu o ponto. Coitada da minha penteadeira. Não aconteceu nada. Isso daqui de poder pega. E aí você faz o que agora? Mexe. Agora ela tá pronta? Vem aqui pra filmar, senão eu não vou ter os que não tá aqui. Pronta. Aqui. E aí a slime tá praticamente pronta. Agora você vai terminando de misturar só pra dar o ponto dela. É isso, né, Gi? Bem fácil a receita, vocês viram, fica muito gostoso. Eu tenho nojo de cola, então eu não brinco, mas eu acho a textura dela muito interessante, muito legal pra brincar. É um passatempo aí, né, afinal. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você assistiu até aqui, não esquece do like se você ainda não deixou, de se inscrever pro canal, tá bom? Pra receber todas as novidades e me conta aqui nos comentários que tipo de vídeo que vocês querem ver mais aqui no canal, se querem ver a Giovana mais aqui nesse canal, essa coisa mais linda, mais gostosa da minha vida que tá de lacinho. Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo. E se vocês gostarem dessa maquiagem, se liga no canal, porque ou já tá ou vai entrar, é um dos dois aí, tô decidindo, tá? Beijo, até mais.